Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vocês já acompanharam um pouquinho aí da minha rotina da manhã. Gente, hoje eu não amanheci muito legal, não. Amanheci um pouco dolorida. Eu comecei a fazer esteira essa semana, né? Voltei ativa e aí, gente, atacou aqui meu nervo ciático. Tá, acho que tá meio inflamado, porque eu tava enferrujada, né? Tanto tempo sem fazer exercício. Nosso corpo não foi feito pra ficar parado. E aí eu fiquei um bom tempo, mais de 2 meses, sem fazer esteira, né? Sem fazer nenhum tipo de exercício. E aí quando eu fiz, minha gente, fiquei toda travada. Quer dizer, não cheguei a ficar travada, mas pela manhã, sim, eu tô amanhecendo com uma dor na perna, sabe? É do nervo ciático mesmo. Mas aí vou voltando aos poucos, né? Tenho que tomar cuidado pra eu não travar, porque eu já fiquei travada 2 vezes por conta desse nervo. E é isso, minha gente. A gente tem que se exercitar, porque quando você fica muito tempo parada, né, ou parado, a gente começa a sentir um monte de coisa no nosso corpo, né? E aí, gente, cuidei do meu quarto, foi só isso mesmo que eu fiz pela manhã. Tomei meu cafezinho, como eu não amanheci muito bem, eu levantei um pouco mais tarde, né, me dei esse luxo, o marido que levou a gente pra escola, ele que tá levando ela, e aí ele foi trabalhar. E aí eu quis ficar mais um pouquinho na cama. Hoje amanheceu com tempo nublado, assim, mais propício mesmo, né, pra gente querer ficar na cama. E aí eu tomei meu café sossegada, vocês viram aí, um cafezinho bem simples, né. Já falei pra vocês que eu como ovos pela manhã, eu dei uma temperadinha. Gente, pense nos temperinhos bons, esses daí, eu até mostrei lá no último vídeo, né. Hoje eu usei o tempero mineiro. Ele tem um saborzinho tão gostosinho do alho, pra quem gosta, né? Porque quem não gosta de alho não vai gostar. Mas fica um saborzinho bem acentuado do alho e do orégano. Eu acredito que seja orégano, aquele verdinho. Gente, ficou muito saboroso. E aí, a vitamina de banana, né? A banana tava bem madurinha, então eu não senti a necessidade do açúcar, né? Eu não tenho colocado mesmo açúcar nas minhas coisinhas. Enfim, gente. E agora, cuidei do meu quarto, né, já ia até me esquecendo, dei uma ajeitadinha lá no quarto, passei um paninho, tirei o pozinho, não foi faxina, né, eu vou fazer faxina ainda essa semana, vou trocar roupa de cama, só pra dar um jeitinho mesmo. E agora eu vou compartilhar com vocês o meu almocinho, bem simplesinho, só pra ser uma sugestão de almoço pra vocês, né, quem tá querendo entrar nessa pegada de alimentação mais saudável, né, que eu já falei que é tudo muito simples, né, o seu arroz e feijão, inclui ali um legume, uma verdura, uma carninha ali, uma proteína, ou até mesmo um ovo, né, que é uma fonte de proteína barata, acessível ainda, né, pra muita gente. E então é isso, minha gente, já vai deixando aí o seu like, se você é nova ou novo por aqui, fique à vontade pra se inscrever e ativar o sininho de notificações, porque assim você não perde os próximos vídeos. Já tirei aqui da minha geladeira, ó, carne moída. Essa carne, gente, era pra eu ter feito ontem. Até mostrei no último vídeo, né? E aí acabei não fazendo. E aí eu tenho que fazer hoje, né? Porque já descongelou e eu não posso colocar de novo no congelador. Aí tirei também o feijão. Esse feijão já tá temperadinho. Só tem um pouquinho, mas acho que vai dar. Eu não tô afim de temperar mais feijão, não. Aí tem uma couve aqui, que eu já dei uma lavadinha. E vou fazer essa seleta de legumes. Eu ia fazer no vapor, mas eu decidi fazer refogadinho, sabe? Bem temperadinho. E aí vou fazer só um arrozinho branco. E vai ser esse aqui o nosso almocinho. Eu vou ter que fazer uma outra mistura. Tô pensando aqui o que eu vou fazer pro marido, porque ele não come carne moída, gente. Ele não gosta. A Gi come se for bem sequinha, sabe? Se eu fizer bem sequinha, aí ela come. Então vai ser esse o nosso almoço. Vou começar a preparar aqui.
Vou começar a fazer aqui a carne moída. Aí vou colocar um pouquinho de azeite aqui pra refogar a carne, né? Eu gosto de refogar ela primeiro pra ficar mais soltinha. Aí depois eu já entro com os temperos. Essa carne que eu tô usando, gente, é miolo de acém, tá bom? É, a opção mais saudável é o patinho, porque é uma carne magra, né? Mas tá muito caro, né, gente? Então, não é sempre que eu compro o patinho, não. E o miolo de acém é uma opção mais barata, porque é considerado uma carne de segunda, né? Mas ela é molinha, não é uma carne dura, não. E é só você pedir uma peça mais magrinha, né? Ela tem gordura, essa daqui tá até com um pouco mais de gordura, né? Mas é só você pedir uma peça mais magrinha, aí você pede pra o açougueiro moer pra você. E minha carne já tá bem sequinha, ó, gente. Ela fica bem soltinha, não fica aqueles grumos, né, grande. Aí agora eu vou entrar com os temperinhos, vou jogar o pimentão. Coloquei só um pouquinho, bem pequenininho, né, pra a filha não reclamar. Eu gosto bastante do sabor do pimentão. Aí vou colocar um pouquinho aqui de colorau, só um pouquinho, porque eu não gosto muito não de quando fica muito vermelho, sabe? Só pra dar uma corzinha. E aí eu vou colocar também, ó, o chimichurri. Ele já tem um pouquinho também, né, de pimentão, umas lasquinhas de alho. Vou dar uma misturadinha aqui. Não consegui achar o coentro, né? Não falei lá no último vídeo que eu fui na feira. Tinha coentro, mas tava tão feio, tava muito molhado, sabe, o coentro? Eu não gosto de comprar coentro molhado, porque ele estraga muito rápido. E eu também não gosto de congelar, gente. Não gosto de congelar nada assim, nem coentro, nem salsa, porque não é a mesma coisa. Eu gosto das coisas mais fresquinhas. Vou colocar um pouquinho de sal, ó. Bem cheirosinha tá essa carne, viu, gente? Aí eu vou jogar um pouquinho de água. Eita! Pra dar uma cozidinha. Só que eu vou deixar ela bem sequinha. Deixa mais um pouquinho. Minha chaleirinha não sai daqui do fogão, gente. Tô sempre usando ela, só não uso pra fazer arroz, que eu não gosto de colocar água quente no arroz, não. Eu coloco água fria mesmo. E é isso, gente. Vou deixar ela cozinhando aqui. Vou tampar. E vou partir aqui pro meu cortadinho aqui, meus legumes. Aí, pra fazer aqui o meu refogadinho, eu vou pôr só o alho. E eu esqueci, gente, de colocar o alho lá no, na carne. Mas não tem problema não, tá bem temperadinho. Não fez falta o alho, até porque o tempero que eu coloquei já tem alho, né? Então eu coloquei um pouquinho de azeite, ó. Tô refogando o alho. Não tô usando cebola por conta do marido, já comentei, né? Meu marido não pode muito com cebola, só de vez em quando, por conta do estômago, né? Então vou dar só uma refogadinha aqui no alho e já venho com os legumes. Aí esse daqui eu vou usar o tempero mineiro, que foi o mesmo que eu usei hoje quando eu fiz o meu ovinho. Ai, gente, que delícia. Não tem o coentro, mas tem um verdinho aqui do... Não sei se é... Acho que é salsa desidratada.
E só vai isso aqui de tempero, gente. Dá uma refogadinha. Aí já vem com um pouquinho de água, ó. E super facilitou pra mim, gente, esses legumes picadinhos, né? Já tá prontinho. Eu só dei uma lavadinha. E agora, ó, só colocar aqui pra cozinhar. E por fim, minha gente, estou preparando aqui, vou começar a preparar minha couve, que não tem segredo. Tô refogando aqui o alho no azeite, só alho mesmo. Tem que caprichar no alho, né, porque senão a couve fica sem graça, né, sem gosto. Então já tá na hora de jogar aqui, ó, eu vou jogar a couve nesse alho e dar uma refogadinha. Já refoguei aqui, ó, a couve, gente, olha só, no instante ela murcha, né? Couve não rende muito, então se você quiser fazer uma quantidade aí boa, você tem que fazer pelo menos uns 2, 3 maços. Mas aqui, como a família é pequena e só eu e o marido que come, dá de boa, gente. Já vou até desligar aqui, ó, que já tá boa, ó. Aquele fundinho do alho, ó, já saiu. E o gostoso é você tirar o fundinho mesmo, né? Ela solta uma água, então não tem necessidade de você colocar água. E é isso, minha gente. Aí, aqui, ó, já coloquei o meu arroz no fogo. Vou até baixar o fogo, tá na hora de baixar. Pra ele terminar de cozinhar. Hoje vai ser o arroz branco mesmo. E já temos o almocinho pronto, minha gente, ó. O arroz, a couve, a carne moída... E aqui os legumes. Estão prontinho para almoçar. E aqui montei uma mesinha bem simplesinha. Aliás, faz tempo que eu não monto aquela mesa completa, sabe? Com porta guardanapo, com guardanapo. Dá uma preguicinha. E a gente quase não usa aquele guardanapo, né, gente? A gente acaba usando mais o de papel. Mas enfim, bem simplesinha, com um verdinho, né? Desse. Hoje eu coloquei esse negocinho aqui, eu esqueci o nome. Ele é uma base na MDF, e aí coloquei as capinhas de costela de Adão com uns talheres aqui na cor cinza. Coloquei um vasinho, não fiz salada porque a couve vai fazer a vez da alface, né? Porque é folha também. Então é isso, minha gente. Agora bora almoçar. Então é isso, minha gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aqui da minha rotina da manhã e a sugestão de almoço, bem simples, prática, né? E saudável. Vocês viram que eu não consegui comer tudo lá, o arroz e feijão. E aí eu comi bastante, né? Eu coloquei bastante couve lá, os legumes, aí eu já fiquei saciada. E aí comi pouca coisa ali do arroz e feijão. Então das próximas vezes eu vou colocar, vou colocar menos arroz e feijão no meu pratinho. Então é isso, se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, continue aqui comigo que eu vou estar sempre compartilhando meu almoço, meu café da manhã e meu jantar para você se animar aí e fazer uma reeducação alimentar ou comer um pouquinho mais saudável. Então é isso, minha gente, um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.